O Dia de Finados foi movimentado na região. Muita gente aproveitou a data para visitar cemitérios do Oeste e do Noroeste Paulista. Em Araçatuba, o dia começou com uma missa na capela do Cemitério da Saudade, zona sul da cidade. O Senhor é minha luz e a salvação. Hoje a gente vem mais uma vez trazer a nossa prece, que deu descanso, né, aos nossos entes queridos. A cultura que eu tenho é manter essa lembrança, né, dos antepassados, que é muito importante. Dona Zenaide trouxe a neta para homenagear os familiares. A gente já tem que ensinar as crianças desde pequenininho, né? Que tem papai do céu, que morreu, vovô, avô, o biso, né? Agentes de controle de endemias de Araçatuba orientaram os visitantes nas entradas dos cemitérios. A gente está retirando os plásticos, porque a gente está nesse período, às vezes chove e tudo, então não tão deixar mesmo água parada. Mais de 20 mil pessoas passaram nos cemitérios de Araçatuba durante o dia. O movimento foi grande também para os comerciantes. 370 espaços foram reservados para eles. 180 só aqui no cemitério Recanto da Paz, no Roselle. Eu sou a primeira a chegar e a última a sair. Mas graças a Deus, a gente está aqui para agradecer, né? E oferecer uma homenagem aos nossos queridos, né, que já foram, né? E ainda conseguiu um dinheirinho. E eu consegui um dinheirinho. Dona Marlene veio colocar flores no túmulo da família. É um gesto de amor. E é uma saudade que não apaga, né? A movimentação também foi grande na região. Em Presidente Prudente, quase 30 mil pessoas passaram hoje pelos cemitérios municipais São João Batista e Campal. 5 missas foram realizadas ao longo do dia. Em Rio Preto, cerca de 50 mil pessoas visitaram os cemitérios da cidade durante o Dia de Finados. Missas também foram realizadas. A gente sabe que eles já estão na glória com Deus, mas a gente precisa fazer para a gente também ficar em paz, né? Então, sensação de dever cumprido.